Eu lamento ter incendiado a nossa volta para casa. Eu não podia deixar ela chegar ao Henry e eu. You had to put Henry first. Eu estive com raiva por tanto tempo. Me perguntando como você pôde me deixar crescer sem você por perto. Mas aí eu olho para esse lugar e você abriu mão de tudo por mim e ainda continua a fazer isso. Ah, me desculpe, eu não sou boa nisso. Eu não tô acostumada a ser a primeira escolha de alguém.